Olá, eu sou a Gabriela Vedolin, dentista de Porto Alegre, especialista em disfunção temporomandibular e do orofacial e trabalho com odontologia do sono. Hoje eu estou aqui para falar sobre o tratamento da apneia com aparelhos intraorais em pacientes que têm bruxismo. É muito comum que um evento de bruxismo aconteça após um evento de apneia, ou seja, na mesma fase do sono. Frequentemente, acontece o diagnóstico de bruxismo e de apneia no mesmo paciente. E os aparelhos intraorais, eles permitem o tratamento conjunto de ambas as situações, protegendo os dentes de desgaste e a musculatura, e quando corretamente indicados, vão tratar a apneia do sono sim. Então, se você tiver diagnóstico de bruxismo e de apneia, procure um profissional capacitado, que vai contribuir para o diagnóstico adequado e fazer a indicação correta do melhor tratamento para o seu caso, e o acompanhamento posterior, que é fundamental. Aparelhos intraorais, sim, podem ser utilizados em pacientes que têm apneia e bruxismo do sono.